Pessoal, tudo bem com vocês? Como vai essa força? Espero que animados, Vamos embora para a primeira aula do nosso curso de didática e formação docente. Uma aula que é super importante. já vai dizer muita coisa sobre o que é didática e o que não é didática. Vamos entender como isso é cobrado ah, nas provas. Vamos fazer muitas questões aqui de, de provas anteriores, ok? Vamos lá. Olhadinha aqui na tela com o professor Alonso. Vamos lá, aqui já está a nossa plataforma www.pedagoflix.com.br. Ok. Então, nosso curso de didática e formação docente. Já reconhecem quem é esse aqui? Alguém aí reconhece? Autoridade quando o assunto é didática é esse cara aqui, ó. Nada mais, nada menos do que comênio. Ok, vamos falar muito dele na próxima aula. Vamos falar muito de Comenio a partir do momento que nós vamos falar sobre a história da didática, ok? Mas não nesta aula. <coughs> nesta aula número 1, um, nós vamos falar, tá? Nesta aula introdutória, nós vamos fazer algumas definições de didática, ok? De uma maneira ah, bem geral, é uma aula introdutória, tá? Depois, na aula 2 do nosso curso, nós vamos falar de história da didática, que entra comendo e muitos outros. E aí nós vamos entrar na parte de formação docente, inicial e continuada, afinal, o nosso curso é de didática e formação docente. Eu entro aqui em formação docente inicial e continuada e depois eu faço a junção da didática com a formação docente aqui. E a gente começa a fazer um monte de questões relacionando didática e formação do professor. Na aula 4. E a gente finaliza o nosso curso com diversas questões sobre os principais autores que trabalham esse tema, a didática. Tá certo? Ok? Então, este é o nosso curso. Estamos na aula 1, introdução. E a primeira pergunta que eu já faço a vocês: Você sabe qual é a diferença entre pedagogia e didática? Qual é a diferença? Na prova, você saberia responder? Isso cai muito em prova. Cai muito em prova e gera confusão. O que é pedagogia? O que está relacionado a aspectos pedagógicos? O que é didática? O que está mais relacionado a aspectos didáticos? Qual é a diferença? O que é um e o que é o outro? Isso é muito importante. Isso é fundamental você saber dividir o que é um e o outro para poder resolver as questões. Ah, que nós vamos fazer aqui e as que vão vir na sua prova. Ok? Então vamos lá. Qual a diferença entre pedagogia e didática? Ah, Antes de eu responder para vocês, deixa eu mostrar uma questãozinha como vem na prova. Isso é só uma das questões, inclusive, que eu não vou resolver agora, eu só vou fazer a leitura da questão com vocês. E eu deixo essa questão para a última da nossa aula. Ok? Mas já vou largar ela aqui. Olha como vem a questão na prova? Essa é um dos exemplos de outros que nós vamos fazer. É bastante comum no espaço concreto das relações escolares uma certa confusão epistemológica. epistemologia é o estudo do conhecimento, enfim, sobre o entendimento e as diferenças entre o que é considerado didático e o que é considerado pedagógico. Olha aí, a própria questão enunciada, Assumindo essa confusão que é feita entre o que é didática e o que é pedagogia. Partindo dessa afirmativa, é correto afirmar que o aspecto didático, então a questão não está perguntando sobre o aspecto pedagógico, mas sim sobre o aspecto didático, se refere especificamente ao quê? especificamente o aspecto didático a didática se refere ao que letra A a reflexão sobre as principais teorias e práticas que sustentam a pedagogia como ciência da e para a educação B a análise sobre as teorias que fomentam a criação de políticas educacionais voltadas para a formação de professores a teoria e a prática do ensino e da aprendizagem considerando o ensino como uma modalidade do trabalho pedagógico, ou a prática do ensino e da aprendizagem, considerando o ensino como núcleo articulador de todo o processo educativo formal. E aí? Esta e muitas outras questões nós vamos resolver depois que nós passarmos pela teoria. tá? Então, deixa essa questão aqui em stand-by. Reflitam aí. De repente, vocês já acertam. De repente... Ah... Vocês ainda não conseguem resolver, mas com certeza no final da aula vocês vão resolver. Tá ok? Então não respondo agora, essa questão voltará aqui ainda na nossa aula a última questão da aula. Então, voltando à pergunta: qual é a diferença, já que gera tanta confusão entre pedagogia e ah, didática? Vamos lá! Pedagogia é a ciência que investiga a teoria e a prática da educação. Nos seus vínculos com a prática social global. Libânio, um autor de referência, já vou trazer aqui para vocês a, a obra aqui de Libânio, Didática, página 13. E já trago logo o conceito de didática para fazer a comparativa. E didática é um dos ramos de estudo da pedagogia. E que tem por objetivo de estudos o processo de ensino. Também está na mesma página 13. Do livro Didática de José Carlos Libânio, Que faço questão de mostrar para vocês este livrinho aqui. Ok? Professor Alonso, ah, super recomenda, ok? Que todos vocês tenham, porque muitas e muitas e muitas questões são retiradas desse livro de Libânio, Ok? Então vamos lá. Apareceu um conceito de pedagogia, apareceu um conceito didático, mas ainda não entendi muito bem, professor, a diferença. Aí ah, o professor faz o quê? Esqueminha, né? Ah, concurseiro adora um esqueminha, adora. Eu sei, eu já fui concurseiro, adoro. Então vamos separar aqui. Pedagogia, guardem bem essa palavra, é a ciência. 99, não é 100%, mas 99,9% vocês vão conseguir diferenciar com essa palavrinha ciência. Muito embora, eu já vi questão citando didática como uma ciência também. Didática como sendo uma das ciências do processo, enfim. Já vi. Inclusive, se eu não me engano, eu acho que eu trouxe uma questão sobre isso. Mas na maioria das questões apareceu ciência, pronto. Já dá para identificar que estamos falando de pedagogia. É a ciência que investiga a teoria e a prática da educação nos seus vínculos com a prática social global. Então tem toda uma relação social da educação, a pedagogia, ela está extremamente relacionada, interdependente dos aspectos sociais. Não podemos jamais trabalhar uma pedagogia ou um ensino sem olhar para a sociedade. Ok? Temos que levar em consideração o contexto social e tudo mais. Então, a palavrinha mágica aqui, que vai nos remeter, vai dar uma grande dica para resolver na prova, é essa questão da ciência. A pedagogia é o todo relacionado à educação. Ok? Por exemplo... Ah, quando você vai cursar pedagogia. Você é um pedagogo, ou mesmo que não seja. O curso de pedagogia. O curso de pedagogia é o todo que envolve a ciência da pedagogia. Dentro da pedagogia, ou a pessoa que vai se formar como um pedagogo vai estudar várias disciplinas, vai estudar a história da educação, vai estudar os aspectos psicológicos da educação, vai estudar os aspectos sociológicos da educação. E vai estudar também o quê? didática. Didática está dentro de pedagogia. É uma das disciplinas de pedagogia. Então é claro que didática é menor do que a pedagogia. Pedagogia engloba a didática e muitas outras coisas. Mas, sacaram? Tá então a didática é um dos ramos da pedagogia. É uma das disciplinas da pedagogia. Isso não é o mais importante, e muito embora já dá para resolver muitas questões sabendo isso, que a didática pertence à pedagogia. A didática é um dos ramos, é uma ramificação da pedagogia. Mas mais importante do que isso é essa parte final. Didática tem por objeto de estudo o processo de ensino. E agora sim você consegue resolver a grande maioria das questões com esse finalzinho. Didática... Qual é o objeto da didática? Processo de ensino, o processo com que o ensino vai ocorrer. Em algumas situações, vocês vão encontrar que o objeto da didática é a instrução e o ensino, os dois. Inclusive tem uma questão falando sobre isso. Isso, por exemplo, é retirado desse livro que eu acabei de mostrar de Libânio, ok? Ele faz essa bifurcação entre instrução e ensino. Olha aqui, eu peguei uma página, eu dei um print do livro na página. Deixa eu ver se eu vejo a página aqui. Não estou vendo a página, mas deve. Ah, tá aqui sim, ó. dá para ver que está pequenininha. A página 6. Eu estou ainda no índice do livro. E olha aqui, ó. didática, teoria da instrução e do ensino. Ok? Então, próprio capítulo do livro, Didática de Libano, ele coloca: Didática. Teoria do ensino, mas não só do ensino, da instrução e do ensino. Ele diferencia a instrução de ensino. Qual é a diferença? Aqui na página 54, ele coloca: Instrução se refere ao processo e ao resultado da assimilação sólida do conhecimento sistematizado e ao desenvolvimento das capacidades cognitivas. O núcleo da instrução são os conteúdos das matérias. Então, no processo de instrução, o foco é o conteúdo. então existe a instrução onde é efetivamente aquela passagem do conteúdo para o aluno, inclusive algumas metodologias passadas trabalhavam um método de instrução apenas isso é muito típico na pedagogia tradicional onde o foco é só o conhecimento, o foco é só o conhecimento o conteúdo o conteúdo que é transmitido para o aluno isso aí. Quando o ensino foca só na instrução, quando o processo educacional de idade foca só na instrução, nós temos caracterizado um processo tradicional com foco no conteúdo, o núcleo é o conteúdo, página 54 do livro. Instrução é isso. Essa é o foco, tá? No processo e no resultado de assimilação, de compreensão do conhecimento sistematizado. O núcleo da instrução é o conteúdo. Só que o ensino ele é mais encorpado. O ensino ele consiste no planejamento, na organização, na direção, a avaliação da atividade didática, concretizando a instrução. Porque é claro, a instrução ela vai ocorrer, afinal de contas, o conteúdo não vai ser passado para o aluno? Claro que vai. Só que uh, o foco não pode ser o conteúdo, o foco tem que ser o aluno, a aprendizagem do aluno. Então vejam que o ensino ele é mais encorpado do que a mera instrução. A Instrução é aquele processo mais seco da transmissão do conteúdo. A cara diferença. E está aqui. A didática ela envolve o processo de ensino geral, mas também a parte da instrução segundo Libânio. Então nas questões de prova, vou voltar aqui até telinha, vocês podem encontrar que o objeto de estudos da didática é o processo de ensino, ou vocês podem encontrar também na prova que o objeto de estudos da didática é a instrução e o ensino, tá bom? E as duas vão estar certas. Por quê? Vai depender do autor que está fazendo referência e tudo mais. Jóia? Inclusive, nós vamos fazer uma questão que cita a instrução. Ok? Beleza, então? Posso continuar? Vamos caminhar aqui? Bora. Beleza. Ah, vou falar aqui de processo de ensino-aprendizagem e suas dimensões. Bom... Vocês repararam bem, libano, aquela definição de libano. O objeto de estudos da didática é o ensino ou a instrução o ensino. Mas veja que eu estou focando apenas no ensino, não eu, né? Libano, os autores, claro. Estou só retransmitindo o que eles nos ensinaram. Ah, Estão falando que o objeto é o ensino. E vocês vão encontrar muitas questões de prova citando que o objeto da didática é processo de ensino. É o Ensino, tudo bem, até aí tudo bem. Mas não é porque o objeto de estudos da didática é o ensino que nós vamos nos desvencilhar, separar da aprendizagem. Porque isso é inconcebível, isso não pode. Não, não existe o ensino separado da aprendizagem. Tanto é que vocês encontram com muita frequência é muito recorrente o processo de ensino-aprendizagem. Não é isso? Porque não existe o um ensino se não tiver ninguém aprendendo. Assim como não existe ninguém aprendendo se não tiver ninguém ensinando. Nem que seja um autodidática, ele mesmo ensinando para ele. Mas tem que ter um processo de ensino-aprendizagem aqui envolvido. Então, quando a gente fala em processo de ensino, naturalmente a gente vai associar um processo de aprendizagem. Só que é preciso considerar que o ensino e a aprendizagem são dois processos interdependentes que se comunicam numa relação dialética. Mas que não se confundem. Uma coisa é o ensino, uma outra coisa é a aprendizagem. Claro, um não vive sem o outro. Mas uma coisa é o ensino, outra coisa é a aprendizagem. O sujeito do processo do ensino é o professor, é ele que ensina. E quem é o sujeito da aprendizagem? É o aluno, afinal, é ele que está aprendendo. Ok? Então, o ensino está para o professor, assim como a aprendizagem está para o aluno. Ensina, a aprendizagem, ando lado a lado, bem juntinho. Por isso, eu quero reforçar com vocês que o ensino não vive sem aprendizagem. Os dois estão interrelacionados. E por que, professor, que você está falando isso? Porque, da mesma forma que vocês vão encontrar que o objeto de estudos da didática é o processo de ensino, que eu já mostrei, vocês vão também encontrar que é o processo de ensino-aprendizagem. Ok? Porque a aprendizagem não fica dissociada do ensino. Joia? E vocês não vão. Mesmo que queiram tentar anular a questão, não vão conseguir. Okay? Nunca vi lá por causa disso. Ah, é processo de ensino, não é ensino-aprendizagem. Não vai nessa. Você não vai se dar bem, ok? Marca lá que isso está certo. Normalmente as outras alternativas são muito distantes disso. Vamos dizer que é outras coisas, ok? É claro, se tiver só a opção, é o processo de ensino, você marca essa opção. Beleza? Ok. E o processo de ensino-aprendizagem? Esse processo de ensino e aprendizagem. Para ser adequadamente compreendido, precisa ser analisado de tal modo que articule consistentemente três dimensões. Existem três dimensões desse processo de ensino-aprendizagem muito ligada à didática. A primeira dimensão é a dimensão humana. A segunda dimensão é a técnica. A terceira dimensão é a político-social. A dimensão humana, ao próprio nome já sugere, tem muito a ver com as relações humanas, com a afetividade, né? contrato com o indivíduo. Isso está dentro do processo de ensinar alguém e de fazer alguém aprender. Tem esse vínculo mais próximo, existe um vínculo emocional, afetivo, faz parte do processo. Por exemplo, um dos autores que mais vai falar de afetividade no processo de ensino-aprendizagem é Valum. Ok? Tem a dimensão técnica, claro. O professor ensinar, ele vai precisar de uma técnica, ok? Ou de várias técnicas. Existe uma dimensão técnica no processo de ensino-aprendizagem, claro. E ele estuda, ele se forma para ter essa dimensão técnica, ele aprende a ser um professor. E existe uma dimensão política e social. Para ensinar alguém alguma coisa, é preciso levar em consideração uma dimensão social e política, não apenas técnica. OK? Existe um contexto que vai relacionar esse contexto social e político, que vai influenciar assim nas ações escolares, na ação do professor. Afinal de contas, essa educação precisa ter um olhar para fora da escola também, para a sociedade. E aí entra um aspecto político-social da coisa, da educação. Isso aqui é muito Paulo Freire. Paulo Freire defende uma educação política. Uma educação política é o oposto de uma educação neutra. Se liguem nisso, hein? Uma educação política é o oposto de uma educação neutra. Uma educação neutra é o maior tipo de educação que não se importa com os problemas externos à escola. É neutra. O que está lá fora não, não mexe com a gente. O nosso foco aqui é o conteúdo que vai ser transmitido para os alunos. Não importa a realidade, não importa o contexto. Nós estamos neutralizados quanto a isso, quanto aos problemas. Isso é uma educação neutra. E Paulo Freire fala: isso não pode ser assim. Uma educação neutra. Nós temos que considerar os problemas, o contexto social. E aí a educação passa a ser política. Então temos que levar uma dimensão político-social na formação dos professores. Não vamos falar muito mais dessas dimensões quando a gente falar em formação docente. Ok? Que, se eu não me engano, é a, é a, é a terceira ou quarta aula do curso. Ah, acho que é a terceira. Então, a gente volta a falar sobre isso. Mas, de, de, de cara, eu preciso já mostrar para vocês que é didático. Esse processo de ensino aprendizagem tem três dimensões porque isso vai aparecer nas questões que nós vamos resolver agora. Ok? Seguindo. Vamos lá. Também é fundamental falar... Dos componentes que compõem o processo didático. Segundo o Libânio, no livro didática, página 59, o processo didático desenvolve-se mediante ação recíproca de componentes fundamentais do ensino. E que componentes são esses que estão. Ah, que conciliados desenvolvem esse processo didático? São os objetivos da educação e da instrução. Olha aqui a instrução aparecendo de novo. São os conteúdos, é o próprio ensino, a própria aprendizagem, a metodologia, e eu quero falar muito disso aqui com vocês. Formas e meios de organização, de condições da situação didática, formas, meios, recursos, tecnologias, está aqui. E a avaliação, que também não pode ficar de fora avaliação da aprendizagem, avaliação do processo. Tudo isso compõe um processo didático. Ok? Começando pelo objetivo, que vai direcionar todos os demais. Afinal é o objetivo que vai ditar o rumo, a regra. No final da linha aqui, o exemplo que eu dei na avaliação, que é o último, quando nós avaliamos o aluno, nós temos que ter um olhar para o objetivo. Eu vou avaliar o aluno de forma satisfatória se o objetivo foi alcançado. Se o objetivo não foi alcançado, a avaliação não vai ser boa, vamos fazer uma ação de reforço. Olha como a avaliação, que é a última, está linkada ao objetivo os conteúdos eu vou levar conteúdos para o aluno de forma a cumprir o objetivo esperado da formação esperada então está tudo relacionado ao objetivo tudo isso aqui compõe os processos de processo didático tá ah, eu vou fazer um destaque para vocês que num outro curso do professor Alonso, o um curso de planejamento educacional, tá? O professor Alonso tem uma aula só sobre objetivos, só sobre conteúdo, só sobre metodologia, só sobre recursos e só sobre avaliação da aprendizagem. Mas aí está dentro de uma aula de planejamento. E não aqui na, nesse, nesse contexto de didática, conceito didática, a história da didática e a formação docente, porque o contexto é um pouco diferente, é mais focado no for, na formação do professor. Mas. Uh, eu não poderia me furtar de mostrar para vocês que esses componentes estão sim incluídos no processo didático, mas eu entro com mais detalhes no curso de planejamento, OK? Beleza? Joinha? Muito bem, eu falei para vocês que eu queria comentar especificamente sobre isso aqui, ó, métodos. Métodos, pessoal, é apenas um dos componentes fundamentais do processo didático. OK? Método é apenas um dos componentes, envolve um monte de outras coisas mais aqui no processo didático. E por que, professor, você está fazendo esse comentário, esse destaque? Porque na prova, e muitas vezes até vocês no dia a dia, tá? de maneira geral, acabam tentando se referir a uma coisa e falando outra coisa. Tentando se referir como se didática fosse metodologia. Por exemplo, você fala ah, a didática do professor não é boa e você tenta dizer que a metodologia dele não é boa. Só que didática ela é bem mais ampla que a metodologia. Didática não é a mesma coisa que metodologia. Didática engloba metodologia. Sacaram a diferença? Metodologia é um dos componentes. Didática envolve objetivos, a avaliação, o próprio ensino, a aprendizagem, os recursos, formas, meios. É bem mais abrangente que metodologia, tá certo? Ok? Beleza! Bom, galera, fechamos aqui a parte introdutória teórica. E agora o bicho vai pegar. Chegou a nossa hora, a hora de treinar. Ok? Hora de treinar. Tá vendo esse reloginho, Pedago Fedagoflix? Eu adoro esse relógio. Toda vez que eu começo uma aula, quando aparece aqui o relógio o Fedagoflix, tá? É, eu gosto de falar, eu adoro esse relógio pedagoflix É porque chegou a nossa hora, tá? Hora de treinar. Então vamos com tudo. Pé no acelerador, questão número um. Instituto ah, Federal Espírito Santo. De acordo com o Libânio, a ciência. Opa, já deu uma boa dica aqui. Quem investiga a teoria e a prática da educação nos seus vínculos com a prática social global é a didática, sociologia, pedagogia, Filosofia ou psicologia? Qual é o gabarito? Qual é o gabarito? Pessoal, se é a ciência, o gabarito é? Pedagogia. Um Vamos voltar aqui no esqueminha do professor? Estou voltando. Aqui, pedagogia é a ciência que investiga a teoria a prática da educação. E a didática é um dos ramos da pedagogia que tem objeto de estudo e processo de ensino. E aí, galera, eu vou... Eu vou trazer para vocês aqui... Não é nem o... Não é nem o... O, o bizu. Né? Não é nem o mel. É o néctar. Eu vou dar o... A grande dica aqui para vocês resolverem a grande maioria das questões. Inclusive, tem uma questão aqui que é bem mais difícil que essa aqui. Nós vamos fazer mais para o final aqui. E com essa dica vocês vão conseguir clarear as ideias. Quer ver? Quando a questão. Quando a questão. Ela mencionar de uma forma mais geral a palavra educação. Nós vamos provavelmente estar falando da pedagogia. Por sua vez, quando a questão estiver falando dessa palavrinha mágica, ensino, muito provavelmente a questão está falando de didática. Olha, e anotem isso e guardem isso no fundo do coração de vocês. Não esqueçam jamais dessa grande e valiosa dica. Dá para resolver muitas questões com isso. Porque se a questão está falando de educação, a educação é um todo. Educação é muito mais do que o processo de ensino, que é uma partezinha. Okay? Educação como um todo, pedagogia. A ciência da educação. Olha aqui, vamos voltar lá? Vou voltar lá. É a ciência que estuda a teoria e prática de quem? É a teoria e prática do ensino? Não, a teoria e prática da educação como um todo. A didática, sim. O foco não é o processo de ensino, não é o objeto, então vai aparecer a palavra ensino. Sacaram? Ok? Guardem isso, hein? Guardem essa informação. E não contem para os seus concorrentes. Recomendo. Só se for amigo. Concorrente amigo, pode. Concorrente que não conhece, não... guarda o segredo, ó. Quietinho. Tá bom? Então vamos fazer questões, vocês vão perceber. que Questão difícil, mas que dá para resolver com isso aqui. Vamos embora! Fechamos a 1 um já, né? Gabarito da 1, um, letra C. Questão número 2. Instituto Federal de São Paulo. No livro Educação, do senso comum à consciência filosófica de Demerval Saviani, também um autor muito representativo, muito cobrado em prova, é apresentado um conjunto de reflexões que visam definir o que é pedagogia. Marque ver vê-se verdadeiro e F se falso para as afirmativas a seguir. Então, analisem as alternativas e digam o que é verdadeiro, o que é falso em relação ao que é pedagogia. Podem responder. Eu aguardo vocês. Vamos lá, primeira sentença a pedagogia pode ser considerada como uma teoria geral da educação, Claro que sim teoria não acabei de mostrar que é a ciência que estuda teoria e prática da educação com certeza verdadeiro segunda. A pedagogia pode ser considerada uma teoria que é derivada da psicologia, da sociologia, da filosofia e da economia. Ah, não faz sentido. Ah, eu nunca estudei isso, mas não faz sentido. Pedagogia é derivada da economia. Até existem aspectos psicológicos da educação, sociologia da educação, mas não posso dizer que a pedagogia é derivada disso. Ok? Próximo. A pedagogia é uma teoria construída a partir e em função das exigências da realidade educacional. Quem esteve em dúvida nessa sentença, não é para estar mais a partir de agora do que eu vou falar, tá? Isso está correto. Eu já citei também que a pedagogia envolve uma questão global social, envolve a realidade. Isso aí é uma educação política, a dimensão política, envolvendo a realidade, as questões sociais. É claro que ela é construída a partir em função do que a realidade exige. Isso está correto. O gabarito da banca foi verdadeiro e faz todo sentido. Se a questão fizesse falado ao contrário, que a pedagogia deve desconsiderar a realidade social, aí estaria muito errado. Tá? E a última: a função do curso de pedagogia é formar um educador. Ela é tão simples que às vezes pode gerar até. um... Ei, será que está certo? Não é? Está tão simples essa frase, mas está certo. A pedagogia. Quem se forma em pedagogia não vai trabalhar com a educação? Não vai ser um educador? Claro que vai ser um educador. Okay, então verdadeiro, bem simples essa. Verdadeiro, falso. Verdadeiro, verdadeiro. Gabarito é a letra D. Próxima. Olha aí, a didática é um ramo da pedagogia. Nós já sabemos que didática é uma disciplina, é um ramo da pedagogia. Que didática é um ramo que o que? Vamos lá. A, B, C, D ou letra E. Tempo para vocês. Qual é o gabarito? Vamos lá. Letra A. Didática. Investiga a natureza das finalidades da educação numa sociedade tão lembrados do grande bizu? pedagogia educação em geral didática qual é a palavrinha que tem que aparecer ensino foco objeto é o processo de ensino não é a educação então não é a letra A não é as finalidades da educação isso está muito além do processo de ensino B Busca em outras ciências os conhecimentos que esclarecem o fenômeno da educação, educativo. Não, isso também não é didática. Está muito além de entender o fenômeno educativo. Foca no ensino. Estuda a dinâmica das relações sociais e o processo do desenvolvimento humano. O desenvolvimento humano está muito além do, do processo de ensino. Está muito além da didática. E a letra D? Investiga os fundamentos, condições e modos da realização, e olha só que interessante, da instrução e do ensino. Vejam o porquê de eu ter comentado no início da aula que, embora na maioria das questões didática, vai trazer que é objeto da didática o processo de ensino, em algumas questões que vão claramente abordar a libana, vai trazer a instrução e o ensino. Inclusive, eu até mostrei, ó, isso aqui é o título. De um dos capítulos, capítulo 3 do livro didático de ele fala didática, teoria da instrução e do ensino. Inclusive, eu separei o que é instrução, o que é ensino. Então, isso aqui está corretíssimo. É o nosso gabarito, letra D. E a letra E, nenhuma está correta, não pode ser a letra E, porque a D está correta. Então, não posso dizer que nenhuma está correta. Gabarito da questão 3, letra D. Joia! Olha aí. O grande bizu mágico do Alonso aqui, dando certo. Já deu certo aqui uma vez. Vamos ver se vai dar certo mais vezes. Vamos lá. 4. Didática, como qualquer outra ciência. E olha que interessante. Eu comentei com vocês também. Olha, 99,9%. Quando aparecer a palavra ciência, vai estar relacionada à pedagogia. Eu comentei isso. Mas em algumas situações, nós vamos ver questões citando ciência se referindo à didática. E esse é um caso. Porque se referiu à didática como qualquer outra ciência, como se fosse uma ciência também. Estuda e pesquisa o objeto dela e dentro desse objeto, que a questão está perguntando, também estuda o seu campo de atuação por meio da atividade investigativa. Qual é o objeto da didática? Essa tá fácil, né? Qual é o objeto da didática? Tem como errar? É o ensino. Olha o Bizu aparecendo de novo. Pedagogia está para a educação, didática está para o ensino. O objeto é o ensino. 4. Letra C. Próxima. 5. Alô, galera do Pará, Instituto Federal do Pará, vamos embora. Sabe-se que a disciplina didática a disciplina didática é uma das disciplinas da pedagogia. Faz parte dos currículos de licenciatura. E que ela faz uso dos saberes de diversas áreas do conhecimento humano, sendo, portanto, um conjunto de saberes aparentemente constituídos e sistematizados. De acordo com o Libânio, qual é o objeto da didática? Olha como isso cai em prova. Institutos federais cobrando isso. Qual é o objeto da didática? Não tenho que pensar. Busca logo a palavrinha mágica. Ensino. E o ensino, em sua totalidade, 5. 5 saiu a letra A. E o professor Alonso adora a letra A. Por quê? Porque eu lembro do Aloncinho, que é o filhão do professor Alonso. Bem pequenininho ele. Quem me acompanha nas redes sociais já até conhece o Aloncinho. E toda vez que sai a letra A, eu falo. Ó, a de Aloncinho, porque eu gosto de lembrar dele. né? Estou tão distante aqui, dando aula, gravando aula. Mas em algum momento eu volto aqui. Bem no no do, do imaginar aqui, eu tô coladinho aqui do meu filhão, já cheio de saudade. Então, 5 de Aloncinho, tá bom? Adoro a letra A, por mim seria tudo a letra A. Vamos embora. 6. Vamos embora. De acordo com o Libânio, pontinho, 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 é o principal ramo de estudos da pedagogia. Fica fácil, né? Investiga os fundamentos, condições e modos de realização da instrução, Olha a instrução aparecendo de novo, e do ensino. Cabe converter objetivos sociopolíticos e pedagógicos em objetivos de ensino. Selecionar conteúdos, métodos em função desses objetivos. Nós já falamos dos componentes fundamentais da didática, do processo didático. Falamos de objetivos, falamos de métodos, citamos, né? Estabelecer os vínculos entre ensino e aprendizagem, tendo em vista o desenvolvimento das capacidades mentais do aluno. Olha que deslibante. Assinale corretamente, a, a, a complete corretamente a lacuna. Qual é a palavra que é o ramo do estudo da pedagogia? Ah. Vamos embora, né? Didática. Vou até colocar o um carimbo, merece. A altura do campeonato merece o um carinho já. Questão melzinho, não pode errar isso de jeito nenhum na prova. Mas de jeito nenhum. OK. Beleza? Próxima. 7. Instituto Federal de Brasília. Alô, Brasília. Um dos campos de estudos da educação diz respeito ao modo de facilitar o ensino e a aprendizagem, em que o professor articula três dimensões: a técnica, a humana e a política. Inclusive, eu citei essas dimensões. Procurando partir da análise da prática pedagógica concreta e de seus determinantes. Marque a alternativa correta que contenha o campo explicitado. Qual é o campo de estudos da educação? Qual é o ramo né, da educação? Que vai focar no ensino e também na aprendizagem, já que o ensino não fica separado da aprendizagem. E que possui três dimensões. É claro que estamos falando de didática. Joia, sete, letra C. Oito. Olha aí, Fortaleza, o objeto de estudo da didática é o processo de ensino e aprendizagem. Então estão percebendo? Olha que no caso aqui não foi nem a, o, uma questão. O próprio enunciado está dizendo que o objeto de estudo da didática é o ensino e a aprendizagem. Como eu falei para vocês, regra geral vocês vão encontrar que o objeto de estudo da didática é o ensino. Em algumas situações vocês vão encontrar que o objeto Uh, de estudos da didática é a instrução do ensino. E em outras situações vocês vão encontrar que o objeto de estudos da didática é a ensino e a aprendizagem. Okay? Isso não invalida, você não vai conseguir anular nenhuma questão por causa disso. Ok? Siga em frente. Ensino e aprendizagem. Objeto de estudos da didática. Desse modo, a respeito do ensino e a aprendizagem, podemos aferir. Aferir o, quê? o que? O que nós podemos aferir? Tempo para vocês. Embora Podemos? Vamos lá, letra A. Toda a proposta didática está impregnada de forma explícita de uma concepção de processo de ensino e aprendizagem. E aí? A consideração a ser feita aqui, galera, é sobre isso aqui, ok? Toda a proposta didática está impregnada de forma explícita de uma concepção do processo de ensino-aprendizagem. Isso não é verdade. Inclusive Libano fala tá, que nesse processo de ensino-aprendizagem, muitas vezes nós trabalhamos ah, metodologias, concepções, que não são muito claras, estão entranhadas, estão ali no meio do seu processo de ensino. Né? Coisa muito misturada, nem tudo é tão explícito nas ações do professor, nas relações, nem tudo é tão explícito assim como está sendo. Tem muita coisa que é implícita nas ações do professor. ok? Então, dizer que toda e qualquer proposta ela está explícita está errada. B. O processo de ensino-aprendizagem, para ser adequadamente compreendido, Precisa ser analisado de tal modo que articule consistentemente opa, as dimensões, quais são as dimensões humanas, técnicas e políticos-sociais. Nós já vimos isso, verdade, são as dimensões do processo de ensino-aprendizagem da didática. Inclusive, na questão anterior falou a mesma coisa, não falou as dimensões técnica, humana e política. Na prova pode vir política ou política e social, tá? Como eu vi aqui. A letra B está correta. C) a prática social complexa, efetivada entre sujeitos professor/aluno em sala de aula, engloba a ação de aprender em detrimento da ação de ensinar. Por que em detrimento de ensinar? Aprender e ensinar juntos é o processo de ensino e aprendizagem juntos e não um em detrimento do outro. Errado? E a letra D, na ensinagem nem sempre vem acompanhada com a efetiva Ocorrência da aprendizagem por parte do aprendiz. Aqui é uma consideração a ser feita. É... Ele está dizendo que a ensinagem não vem acompanhada da aprendizagem. Isso é falso, é impossível. Não tem como ocorrer ensino se ninguém está aprendendo. Não está havendo ensino. Um professor que tem uma, um baita de um conhecimento, sabe muito, mas não consegue transmitir. Os alunos não conseguem aprender. Ele ensina, ou ele acha que está ensinando, os alunos não estão aprendendo nada. Não está havendo um processo de ensino aí. Não tem como haver o ensino e não haver a correspondente aprendizagem. Os dois não se separam. Para haver ensino tem que haver aprendizagem, sacaram? E é isso que a questão está cobrando de vocês. Dizer que o ensino ou a ensinagem nem sempre vem acompanhada da aprendizagem. Não tem como. Se não tem aprendizagem, não está havendo ensino. Ok? Então. Gabarito da 8 é a letra B. 9 Quadríceps, vamos embora. Deixo com vocês, vamos fazer a leitura aí. Questão grande, né? Vamos lá, tempo para vocês realizarem a leitura, fazerem a questão e já faço a correção. Vamos lá! Didática é, acima de tudo, a construção de conhecimentos que possibilitem a mediação entre o que é preciso ensinar e o que é preciso aprender. Olha aí a didática relacionada ao ensino e à aprendizagem. Entre o saber estruturado nas disciplinas e o saber ensinável mediante as circunstâncias e os momentos. Entre as atuais formas de relação com o saber e novas formas possíveis de reconstruí-la. Nessa perspectiva, é correto afirmar que o ensino, enquanto objeto da didática, deve estar focado em quê? O ensino tem que estar focado em quê? Tem que estar focado nos conteúdos dos programas e dos livros didáticos que procuram facilitar o processo do ensino-aprendizagem? O ensino tem que estar focado no conteúdo? Não, isso aí está muito mais para a instrução. O núcleo da instrução, estão lembrados? Instrução e ensino? O núcleo da instrução é o conteúdo, é o conhecimento. Mas no processo de ensino, o núcleo, o foco, não é o conteúdo. Vamos embora. B, no domínio de conhecimentos dos professores, pois é essencial que o aluno aprenda, é essencial para que o aluno aprenda, isso não é o suficiente. Domínio do conhecimento pelo professor não é suficiente, não é essencial para que o aluno aprenda. É claro que o professor precisa ter o conhecimento, mas ele precisa saber passar, ele precisa ter a técnica, ele precisa trabalhar a dimensão humana, a parte mais afetiva, ele precisa trabalhar a dimensão político-social. Ok? Então, eu não posso dizer que o foco da didática é que o professor tenha conhecimento, saiba a matéria que ele vai ensinar, não é suficiente só saber. Tem muita gente que sabe muito, mas não sabe passar o conteúdo. OK? Não é suficiente domínio de conhecimento, isso não é o foco, não é o foco da didática. C. Na sequência de atividades que o professor deve seguir para garantir a aprendizagem de alunos, também não é isso. Foco da didática quando é uma sequência toda certinha, faz isso aqui que vai dar certo, não é suficiente. D. Na investigação dos objetivos, métodos e diretrizes que assegure ao professor Autoridade do processo, o foco é esse, é o professor ter autoridade. Não, também. Não dá para marcar essa letra D, não. Só sobrou a letra E. Nos meios que vão proporcionar facilitação, assimilação, ativa por parte dos alunos, dos conhecimentos pelos alunos, considerando que o ensino, exatamente, não é só transmitir informações. Ensinar não é só transmitir informações, é muito mais do que repassar conteúdo. Repassar conteúdo, o professor pode simplesmente pegar um livro, o conteúdo que está no livro, ele anota no quadro, faz os alunos anotar o conteúdo, pronto, agora memoriza isso e faz a prova. Eu transmiti conteúdo. Uma didática muito ruim, né? O aluno vai aprender. Pra ele vai memorizar, não vai nem aprender, ele vai memorizar para fazer a prova e no outro dia já esquece. Ok? Então isso aqui ficou legal. Todas as outras têm erro. Okay? O foco da didática, talvez a maioria aqui que possa ter se confundido tenha marcado a letra D. Tudo bem, mas não está certo, porque o foco da didática tá? não é investigar objetivos de método de letriz, o professor ter autoridade. Porque o foco da didática é o professor? É para o professor ter autoridade? Se sentir confiante, sei lá o que quer dizer autoridade aqui? É para isso o foco da didática? Não podemos esquecer que o foco é sempre o aluno, é a aprendizagem do aluno. Isso, inclusive, está nas diretrizes curriculares da educação básica. O foco, o centro das ações, tem que ser o aluno e a sua aprendizagem. O processo vai ser direcionado para que o aluno aprenda. Ok? Então, vão ser meios está mais conveniente essa letra E que proporcionem a facilitação e a assimilação ativa isso é importante. Assimilação ativa onde o aluno, por meio da didática que é trabalhada, vai fazer com que o aluno atue de maneira ativa. Isso é muito escola nova, né? Lá no curso de tendências pedagógicas eu falo muito disso. João um Dio, enfim, Anísio Teixeira no Brasil. Uma escola ativa onde o aluno atua de maneira ativa e não passiva. Então assimilação ativa está super legal também. Assimilação ativa considerando que o ensino não é só transmissão de conhecimento. Ok? Então 9, letra E. Próxima questão. Opa! Deixa eu tirar do zoom aqui. Pronto. Próxima questão, número 10. Vunesp. Vamos lá. As e chances afirmam. O processo de aprendizagem não responde necessariamente a um processo de ensino. Como tantos imaginam, é claro, a aprendizagem não é a mesma coisa que ensino. OK? Ou seja, não existe um processo único de ensino-aprendizagem, como muitas vezes se diz, mas sim dois processos distintos: o de aprendizagem, desenvolvido pelo aluno, e o de ensino, que é desenvolvido pelo professor. A questão aqui é um enunciado, Não estamos falando que se é para dar certo ou errado que não, é um enunciado de um texto. está falando que existe esse processo de ensino aprendizagem onde o ensino não é a mesma coisa que a aprendizagem são processos que não se separam inclusive eu acho que a gente vai responder a questão por aí, mas são processos que não se separam mas não, que não são as mesmas coisas. o ensino tem o foco professor. o professor professor ensinando a aprendizagem o foco é o aluno o centro é o aluno esse processo de ensino aprendizagem são dois processos trabalhados em conjunto se transformando numa unidade, mas que existem dois processos aqui precisam ser trabalhados. Considerando esse certo, é correto afirmar o quê? Letra A: os dois processos não se comunicam porque são indecifráveis, inconfundíveis e parte de premissas diferentes. Como é que aprendizagem não se comunica com o ensino? Claro que se comunica. Falso. B os dois processos se comunicam agora ficou legal mas não se confundem exato processo de ensino é uma coisa de aprendizagem é outra andam juntos mas não se confundem o sujeito do ensino é o professor e o da aprendizagem é o aluno perfeito claro que se comunicam mas são processos que envolvem o trabalho de um e o de outro c o ensino e a aprendizagem são processos Incomunicáveis, não se comunicam? Falso, está muito errado. Se comunicam, sim. D o aluno poderá compreender qualquer ensinamento que o professor lhe transmita exatamente como ele transmite. Por que, que eu posso generalizar 100% que vai ser assim? Que o aluno pode compreender qualquer que seja o ensinamento do professor que ele transmitir exatamente como ele transmite, não, muitas vezes. O professor tenta transmitir um jeito, o aluno aprende de outro jeito, entende de outro jeito, inclusive erra uma questão na prova, porque ele entendeu que era uma coisa que o professor tentou falar para ele e ele entendeu de outra forma. Isso não pode acontecer? Claro que pode, né? Claro que pode. Então, isso aqui também não faz sentido. Letra D. Errada. E letra E. O ensino e a aprendizagem são dois processos distintos que podem ser desenvolvidos tanto pelo aluno quanto o professor. Qual é o erro? Porque o ensino e a aprendizagem não podem ser desenvolvidos tanto pelo aluno quanto pelo professor. O ensino é só pelo professor, a aprendizagem pelo aluno. Joia? Então a letra E é errada também, gabarito da questão. Vunesp. Letra B. Próxima questão. 11. Vamos lá, banca IDECAN. Questão grande, né? Eu vou começar a ler aqui porque ela é grande, dá é tempo aí de vocês. Fazendo a leitura junto comigo e a gente vai resolvendo. A didática é o principal ramo de estudos da pedagogia. Já sabemos, pois ela atua, pois ela situa-se num conjunto de conhecimentos pedagógicos, investiga os fundamentos, as condições, os modos de realização da instrução, do ensino. Portanto, é considerada a ciência de ensinar. Olha que interessante. A didática, falando que é uma ciência de ensinar. Mais uma vez. Eu repito, tá? 99,9% das questões. Quando aparecer pedagogia e didática para diferenciar uma de outra, a palavrinha ciência vai estar se referindo à pedagogia. Ok? Agora, nem sempre. Isso já aconteceu uma vez, está acontecendo a segunda vez. Didáticas sendo chamada de ciência. Só que não uma ciência da educação, ciência da educação como um todo? Pedagogia. Agora, ciência de ensinar. Ciência do ensino. Agora, didática. Estão lembrados do grande bizu, do grande néctar do professor Alonso? Educação está para a pedagogia, assim como o ensino está para a didática. Ciência do ensino de ensinar didática. Joia? Muito bem. Neste contexto, o professor tem como papel principal garantir uma relação didática entre o ensino e a aprendizagem através da arte de ensinar, pois ambos fazem parte de um mesmo processo. Segundo o Libânio, o professor tem o dever de planejar, dirigir, controlar esse processo de ensino, bem como estimular as atividades e competências próprias do aluno para a sua aprendizagem. Deixa eu fazer um comentário aqui, porque se eu não me engano vai aparecer uma questão sobre isso também. Olha aqui o texto, isso aqui é um texto retirado de Libânio, tá? E Libânio ele fala que o professor tem o dever de planejar, dirigir e olha aqui, controlar, tá? Então, se eu não me engano, vai aparecer uma questão aqui que vai citar o controle, tá? Que vai citar o controle. E aí muitas pessoas vão falar, não, didática não é para controlar. Tome cuidado. Controlar o quê? Não é para controlar o aluno, dizer o que ele vai fazer, o que ele vai deixar de fazer. Isso não. Isso é muito autoritário. Isso é pedagogia tradicional. Mas esse controle aqui é no sentido de controlar o processo didático, ok? É de controlar esse processo de ensino. Aí sim, o professor é que tem o um controle, não é ele que está ensinando, ele tem o um controle das ações do ensino. Então, esse controle é relacionado ao ensino, não é controlar o aluno, ok? Esse controle de aluno ele é autoritário, não é isso que nós vamos buscar. Tome cuidado com o que o controle está se referindo, bem como estimular as atividades e competências próprias do aluno para a sua aprendizagem. Acerca do exposto e analisando sobre a organização da aula e dos seus componentes didáticos do processo educacional. Vamos relacionar adequadamente as, as colunas a seguir. Eu trouxe mais essa questão, mas pelo enunciado, porque ele agrega no que é didática nessa questão do controle, tá? As alternativas em si nós vamos fazer aqui, mas é um foco muito mais, como eu já disse, do outro curso de planejamento educacional, onde o professor entra nos detalhes de todos os elementos do planejamento: objetivos, conteúdos, métodos, recursos e avaliação. Mas a gente consegue resolver essa questão mesmo assim, tá? Vamos fazer aqui com atenção. A primeira sentença, olha. Constitui uma tarefa didática necessária para o trabalho docente. Até aqui, não falou nada, porque objetivo, conteúdo, método e avaliação, todos fazem parte da didática e são necessários para o trabalho docente. Então, posso até desconsiderar esse início, não serve para nada. Pode ser qualquer um. Que deve ser acompanhado passo a passo no processo de ensino-aprendizagem. Essa palavrinha aqui diz muita coisa. O acompanhamento diz muita coisa. O acompanhamento está muito relacionado à avaliação. Onde a avaliação não pode ser realizada de maneira pontual no final do ano, no final do bimestre, do semestre, no final de alguma coisa. Porque pode ser muito tarde. Se fizermos uma avaliação no final do ano, já era. O aluno não aprendeu e agora? Está muito tarde para fazer alguma coisa. Já tem o um ano todo perdido, ele não aprendeu. Então, na verdade, essa avaliação ela tem que ser feita também. Vai ser feita no final do período, tem que ser feita para aplicar uma nota e tudo mais. Ela também precisa ser feita, essa avaliação, ao longo do processo formativo. Por isso ela é uma chamada de avaliação formativa. Uma avaliação que ocorre ao longo. Ela vai acompanhando o aluno, vai identificando se o aluno está aprendendo ou não. Se o aluno está aprendendo, o professor reorienta a sua prática de, é, didática, sua orientação pedagógica e se ajusta ali para fazer o aluno aprender. Ou ele dá aula de novo, ou ele passa mais exercício, revisa, faz alguma coisa. Mas precisa fazer um acompanhamento. O acompanhamento está muito ligado à avaliação. É a grande dica aqui. Ok? Então eu coloco o 4. Próximo constitui uma ação intencional e sistemática e são exigências que requerem do professor um posicionamento reflexivo que leve o a questionamento sobre a sua própria prática pedagógica esse aqui professor estou um pouco em dúvida tá eu não sei se é método se é objetivo se é conteúdo vamos colocar na interrogação e a gente volta daqui a pouco próxima constitui eu estou fazendo como se você fosse fazer na prova tá Fazendo um comparativo aqui. Na prova, tu faz isso. Eu não tem certeza, pula essa. Constitui dos saberes advindos do conjunto social formado pela cultura, ciência, técnica e arte, sendo ainda o elemento de mediação do processo de ensino. Bom, se constitui dos saberes, se são os saberes que vão ser ensinados, estamos falando de quê? Do conteúdo. Aqui ficou fácil. Conteúdo. Eu já coloco dois aqui. E o último. Constitui a forma. Com que o professor organiza a sua atividade de ensino dos seus alunos e regula as formas de interação entre ensino e aprendizagem, na qual os resultados obtidos é a assimilação consciente do conhecimento e desenvolvido da capacidade cognoscitiva e operativa dos alunos. A forma com que o professor organiza, ensina, é a metodologia. Ok? É a forma, é o método. Ficou fácil também, três E aí a gente volta para que ficou faltando. De fato, é a 1. Constitui uma ação intencional. E sistemática é o objetivo. O objetivo ele é intencional, claro. Não existe um objetivo improvisado. No planejamento das ações, nós vamos estipular. Qual é o objetivo? É a formação do cidadão. Ok? Um exemplo de um objetivo. E aí esse objetivo tem uma intencionalidade, formal, o cidadão, claro. E são exigências. Os objetivos vão exigir que o professor né, tenha um posicionamento reflexivo sobre esse objetivo. Inclusive que leve a questionar a sua própria prática. A minha prática, o professor, pode se questionar, deve. A prática, a minha prática em sala de aula está atendendo aos objetivos esperados. Será que eu vou conseguir, com a minha prática, alcançar os objetivos? É nesse sentido de questionar, de refletir, porque, como eu já disse, o objetivo é o grande direcionador de todos os elementos uh, que envolve esse processo didático, ok? É o objetivo. Então, 4, 1, 2, 3, vamos ver se tem gabarito? 4, 1, 2, 3, gabarito. É a letra B. Qual é o número da questão? 11. 11, letra B. Ok? Joinha? Próxima, 12. Essa aqui é mais tranquila. A respeito da pedagogia e da didática. Olha aí, pedagogia e didática. Julga o item que se segue: Banca Cesp. Didática e metodologia de ensino são conceitos idênticos. Vocês estão lembrados? Eu comentei sobre isso. Eu falei, ó, componentes fundamentais do processo didático. Aí vem objetivos, conteúdos. Falei do ensino, aprendizagem, métodos. Eu ainda falei, ó, vou falar em especial dos métodos, porque tem muita gente que confunde achando que didática é a mesma coisa que método, metodologia. E não é. Metodologia está dentro, ok? Da didática. Não é a mesma coisa. Não são conceitos idênticos. Pode marcar um erradão aqui: 12. Errado. Joia? 13. A respeito também da pedagogia e da didática, julgue o item que se segue. Controle e avaliação da aprendizagem são temas dos quais a didática não se ocupa. Essa questão até ficaria fácil por causa da avaliação da aprendizagem. A gente sabe que a avaliação faz parte desse processo didático. Mas e o controle? Depende. Né? O controle depende. Estamos falando do controle do processo. De ensino, eu mostrei para vocês, inclusive no enunciado da questão anterior. Olha aqui, Libani falando que o papel do professor também é controlar o processo de ensino, não é controle do aluno. Controlar é o processo de ensino. Aí, nesse sentido, o controle está dentro, assim como a avaliação também está dentro de didática. Claro que a didática se ocupa. Isso está errado. 13 do. Bora! 14. Vambora, Instituto Federal de São Paulo, vou deixar essa com vocês. embora. quero ver aí agora. Quem resolve a questão? Vou dar um tempo bom, hein, para vocês lerem com calma. Vamos lá. Vamos embora. A questão está perguntando, né? Se é didática ou é. Pedagogia, didática ou pedagogia? E tem uma, duas, três, quatro, cinco sentenças para dizer. De acordo com o autor, ele até cita o autor aqui. Uh, se é está se, se referindo à didática ou pedagogia? Bora. É a penúltima questão da aula em 14 Vamos lá. Franco, em seu trabalho sobre as especificações entre as identidades da didática e da pedagogia, apresenta um referencial teórico do século XX com as principais conceituações, conceitos e diferenças entre didática e pedagogia. Analise as afirmativas abaixo e as classifique como sendo ou didática ou pedagogia. Vamos lá? Podemos? Posso fazer? Então vamos. A primeira aqui, ó. É o processo de formar. O formar aqui, né, pessoal, a gente pode se, tranquilamente trocar essa palavra. É o processo de formar como é o processo de educar. Formar um cidadão, formar uma pessoa. É o processo de educar. Ok? Formar aqui é alguém, uma pessoa. A relação entre professor e aluno. Ah, professor, eu fiquei na dúvida. Não sei se isso é pedagogia ou se isso é didática. Depois eu falo sobre isso, mas vamos pular essa. Tá bom, estou na prova, não tenho certeza. O problema é quando tudo você não tem certeza, né? Aí o negócio fica complicado. Quando tudo eu não tem certeza, a interrogação em tudo vai complicar, mas vamos embora. Próximo: problemática do ensino enquanto prática social. Qual seria essa segunda? Problemática do ensino enquanto prática social. Eu vou começar aqui a ajudar vocês. Vamos lá. Estão lembrados da grande dica do professor Alonso? Quando aparecer a palavra educação, nós estamos falando de pedagogia. Mas quando falamos de ensino, o foco é da didática. E a questão está falando de quê? Problemática do ensino! O foco está no. Ensino! Então estamos falando de didática. Desenho. Próxima. Preocupa-se com os processos de ensino e aprendizagem em sua relação com as finalidades educacionais. Opa! O foco aqui é educação ou o foco é ensino e aprendizagem? O foco é ensino e aprendizagem. Então vai ser didática também. Olha como está ficando fácil. Próxima. Esclarecimento reflexivo e transformador da praxis educativa. Agora estamos falando de educação. Praxis, teoria mais prática em educação. Não é ensino. Estamos falando de pedagogia. Próxima. Ah, investiga a natureza e a finalidade da educação. É a finalidade do ensino. Se fosse do ensino, o processo de relação ensino, didática. Mas é da educação como um todo. É didática, é pedagogia, pessoal. Pedagogia. Olha como vai clareando as coisas com a palavrinha mágica do professor Alonso. E já temos aqui o DDPP. Vamos tentar achar já. De repente já dá até para resolver só com isso. Didática, didática, pedagogia, pedagogia. Ó, essa aqui não pode ser porque seria teria que ser didática e a última teria que ser pedagogia didática essa aqui tá errado porque teria que ser didática e as últimas duas pedagogia ah, pedagogia aqui eu não sei pedagogia não poderia ser teria que ser didática didática pedagogia pedagogia tudo errado d pedagogia é a única que a gente não marcou didática didática pedagogia pedagogia essa aqui pode ser e a última didática a gente não sabe pedagogia pedagogia didática didática inverteu é o contrário errado então eu já sei que o gabarito é a letra D, de fato, claro, o professor também já sabe, né? É a letra D. Agora vamos voltar para a questão. É o processo de formar, é a relação entre professor e aprendiz. Talvez aqui é mais difícil de resolver, mas veja que em nenhum momento foi falado em ensino, né? Processo de ensino. Está falando pelo contrário do processo de formar. Esse processo de formar envolve o processo educativo como um todo, e não especificamente no ensino. Relação professor-aluno está no escopo muito maior do que somente ensino, está realmente no processo de educação. Quando a gente estuda, por exemplo, tendências pedagógicas, para cada tipo de tendência pedagógica, pedagogia, nós temos um tipo de relação professor-aluno diferente, né? entendimento diferente, relação que é autoritária, relação onde o professor ele quase não aparece em sala de aula, ele se comporta como neutro, afastado, enfim, diversos tipos... E posicionamentos dessa relação, professor-aluno. E Isso conforme o evoluir, a evolução da história, isso envolve história da educação, tendências, está no escopo bem mais abrangente. Mas poderia ter gerado a dúvida, mas com as outras você conseguiria resolver. Educação, pedagogia, ensino didático. Fica fácil agora. Por mais que você não tenha ali do franco, não tenha ali do libânio, não tenha ali do pimenta, você conseguiria resolver. Ok? Então, o gabarito da questão é a letra D. E vamos para a última questão, que foi a primeira que eu coloquei na aula. Estão lembrados? Eu coloquei, olha essa questãozinha aqui. Vamos dar uma lida aqui. e Eu vou resolver ela no final, tá bom? Vamos aprender um pouquinho primeiro sobre o que é pedagogia, o que é didática. No final, a gente volta nela. E vamos lá. É bastante comum no espaço concreto das relações escolares uma certa confusão, de fato, entre o que é didático e o que é pedagógico. Partindo dessa afirmativa, é correto afirmar que o aspecto didático se refere especialmente ao quê? Vamos lá! A reflexão sobre teorias e práticas que sustentam a pedagogia como ciência da educação? Será que a é didática? A questão é sobre a didática. Didática se refere ao quê? Didática é a, é a reflexão sobre as principais teorias e práticas que sustentam a pedagogia? A didática sustenta a pedagogia. A pedagogia é muito mais ampla, muito mais abrangente. Embora a didática seja o principal ramo da pedagogia, a pedagogia, como um todo, tem altas teorias, altas práticas que vão além da didática. A didática, por si só, não sustenta toda a pedagogia. Okay? E a história da educação? E as teorias psicológicas, psicogenéticas da educação? Piaget, Vigor, está muito além de didática. Então, eu posso dizer que a didática sustenta a pedagogia. Também por sua barra. B. A análise sobre as teorias que fomentam a criação de política educacional. Didática não tem nada a ver com política educacional, né, pessoal? Uma coisa é ter uma dimensão política do processo de ensino-aprendizagem, outra coisa é criar políticas educacionais. Uma política pública de educação. Né, de fomenta a educação, de, de de combate à erradicação do analfabetismo, enfim, isso vem a nível de governo, não hum, está na didática. A teoria e a prática do ensino e da aprendizagem, considerando o ensino como um modelo de trabalho pedagógico. Olha aí, o foco no ensino agora ficou legal. E a letra D? A prática do ensino e da aprendizagem, considerando o ensino como núcleo articulador de todo o processo educativo. O foco, cadê? O foco todo no ensino é o núcleo articulador. E a questão está errada? Primeiro, porque desconsiderou a teoria. Didática envolve teoria e prática do ensino, e não só a prática. Primeiro erro, tá? Afinal de contas, hoje. Você que está na área da educação, seja um professor, um pedagogo, você está estudando a teoria didática. Olha aqui, você é um grande exemplo. Como é que você vai errar isso? Dizer que a didática é só a parte prática do ensino? Não, a sexta está muito melhor. Ok? Envolvendo a teoria e a prática do ensino, muito mais completa. Certo? E considerando o ensino como núcleo articulador de todo o processo educativo. Ou seja, a questão aqui está dando um peso maior para o ensino. O núcleo articulador, se é o núcleo, é o centro de todo o processo. Está deixando o ensino numa posição acima da aprendizagem, por exemplo. Isso não é verdade. Não é o centro, o núcleo. Eles andam lado a lado. Ok? Então, gabarito da questão Funcerne. Foi a letra C e eu concordo com ela. Ok? Beleza? Mais um tempinho para vocês anotarem aí. Ok, beleza, fechamos a nossa aula. Aqui estão os gabaritos, podem anotar, dá um print, um pausa na tela. Na sequência, desde as redes do professor, olha aqui o site www.pedagoflix.com.br. Conheçam a plataforma, não deixem de conhecer, é muito legal. Você vai se divertir lá, tem muito conteúdo para você maratonar. Aqui o Instagram do Prof. Alonso.Prof e Pedagoflix são os dois Instagrams do professor. Sigam, tem muito conteúdo legal aqui também, muito mesmo, não deixem de seguir. O canal YouTube Pedagoflix com muitas aulas ao vivo, também com muitos vídeos bem interessantes, bem direcionados para vocês. E o canal Telegram, que é o canal Pedagoflix também é o nome do canal Telegram, que é o grupo de estudos do professor. Não deixem de participar, mais de jeito nenhum do grupo de estudos é gratuito. Você baixa o aplicativo Telegram, pesquisa Pedagoflix, ela tem uma lupa para você clicar lá e pesquisar, escreve Pedagoflix, vai aparecer o canal, clica em entrar. Já está dentro, é gratuito. Já está dentro do grupo de estudos. São milhares de pessoas lá participando, estudando, fazendo questões, fazendo simulados e você vai ficar de fora? Não pode, de jeito nenhum, OK? Então entre para o grupo de estudos do professor Alonso e aqui o e-mail pedagoflix.com.br E aí, ó, rumo à aprovação. Vamos embora, estamos caminhando. Espero que tenham gostado, mas foi só a primeira aula, viu? Tem muito conteúdo ainda para a gente estudar. Nesse curso de didática e formação docente. Espero que tenham gostado, espero que tenham aprendido. Qualquer dúvida, se restou alguma dúvida, acessem a plataforma, tem um espaçozinho chamado contato. Clique em contato, vai abrir a caixinha, você coloca a pergunta. Professor, aquela aula 1 do curso de formação, didática e formação docente. fiquei com dúvida na questão número tal, o professor vai ter o maior prazer de responder para vocês, tá certo? Beleza? Então é isso. Vamos ficando por aqui. Um grande abraço, fique com Deus. Até a próxima aula. Tchau, tchau!